Galera, não tá parecendo Curitiba. Esse sol não tá parecendo Curitiba. Vou falar pra vocês, hein? Gente, tô aqui fora aqui e tá um calor que vocês não têm ideia. Meu Deus do céu. Ô, amigo, que calor é esse, viu? Eu não sei se vocês sabem. Eu acho que, na verdade, quem é mais antigo no canal sabe. Mas eu morei em Portugal por 16 anos. Porra, tudo isso? É muito tempo morando fora do Brasil. E o negócio é que, se vocês não sabem, o português de Portugal, ele é muito diferente do português do Brasil. Tem um monte de palavras diferentes, sei lá. É muita coisa diferente. Hoje eu tô pensando em fazer um negocinho, hein? Eu tô pensando em conversar, sei lá, com o João, com a Paty, com o Gabriel, só em português de Portugal. Eu quero ver se eles vão me entender ou não. Eu vou ter que escolher algumas palavras e meio que bolar uma conversa assim com eles. Não sei, eu não sei. Eu tô pensando ainda. Bom, mas antes da gente colocar esse plano em ação, eu quero que você deixe muito like nesse vídeo. E se você não for inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like. Faz todos os negocinhos aí. Ativa o sininho pra você poder receber as notificações aqui do canal aqui, que vai sair muito vídeo legal por aqui. É, aqui embaixo eles não estão, né? Porque tá tudo vazio, eu vi aqui fora agora. E eles não estão aqui embaixo. Nossa, eu tô praticamente em cima da piscina. Imagina se eu caio daqui. Meu Deus do céu. Tenho certeza que eles estão ali pra cima, mas eu não sei o que, que eles estão fazendo, cara. Bom, eu já vou começar a falar português de Portugal. Vocês já viram que já mudou um bocado o meu sotaque. E eu vou entrar ali já a falar português de Portugal. Na verdade, não sei se eles vão perceber ou não. Nós vamos ver aí agora. Eu não acredito, afinal vocês estão aí a jogar bilhar. Não é, meu puto? Que isso, mano? Ué, vocês não perceberam? Eu acho que eu vou falar puto, não, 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 puto não é palavrão, não, não, puto é rapaz. Ah, não acredito. João, sério, corta isso, corta isso. Não, mas por quê? Puto não é palavrão. Não, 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 deixa, não, vou explicar. Puto, em Portugal, é rapaz, meu amigo. Ah! Agora eu entendi. Agora... Não, é o seguinte, eu vou explicar para vocês. Na verdade, o vídeo hoje vai ser todo em português de Portugal. Nossa, velho! Tá bonitinho, mas você fez aula, mano? Não, mano, é que é o seguinte, eu morei lá muito tempo. Vocês não sabem, quer dizer, eu acho que a ti eu já te falei, mas a Paty eu não falei. O pessoal do canal já sabe que eu morei muito tempo em Portugal, e então eu sei falar português de Portugal. Jura? Jura? É diferente, é muito diferente, não é? Ah, dá pra entender um pouco, velho. Dá pra entender. Mas tem muita palavra que é diferente ou não? Tem muitas palavras, muitas, mas muitas, muitas. Pá, não sei. Como é que tu falas? Como é que tu falas sim? Tu falas sim, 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 ok, sim, yeah. Nós falamos yeah. Yeah. Na verdade, nós também falamos sim. Nós também falamos o sim. A palavra sim também se fala em Portugal. Só que o yeah é mais usado. Vai, tenta falar português de Portugal. Estou aqui a jogar de bilhar. Não é assim, mano, não é nada a ver. Pá, eu vou fazer o seguinte, eu depois dou-te umas aulas para ver se tu aprendes. A Paty está a achar tudo isto muito engraçado. Pá? É pá. É tipo um tipo. Pois é, o que é o pá? O pá eu acho que é um tipo, não é? Pessoal, vocês que são de Portugal, deixem aqui nos comentários o que é um pá. O pá é tudo, né? Não tem muita lógica. É engraçado, velho. Vai lá no Gabriel, ele deve estar no computador, chega falando. Eu vou lá falar com ele. Yeah, vou lá falar com ele. Com ele? Com ele? Como é que é o sim? Yeah. Ah, muito bem. Eu já venho aí, hein? Bom, agora eu não sei o que o Gabriel tá fazendo, velho. Será que eu posso entrar? Yo, Gabriel? Oi. Posso subir? Oi. Não, fica tranquilo, mano. Na verdade, eu venho aqui para te perguntar o que é que tu estás a fazer. Oi? Oi? O que é que tu estás a fazer? Ah, estás a jogar. É lá, tens aqui um chocolate, mano. Ah, isto é mesmo bom, já. Oh, vou querer um pedaço depois. Pode ser? Pode ser. Na boa? Ah, mano, na verdade estou falando português de Portugal. Hoje é um vídeo só falando português de Portugal com vocês, velho. Sério? Aham, e você acha que você tá entendendo de boa? Tô. É de boa, né? Tá tranquilo. Bom, eu vou voltar para o português de Portugal, porque eu tava falando português de Brasil agora, né? O que que tu estás a jogar? Raft. Raft? Isso. Mano, eu nunca joguei isso, já. Mas é muito da hora, velho. É fixe? Muito da hora. Yeah, é fixe. Ué? Mas qual é que é o intuito disso? O que é que tu tens que fazer aí? É que você tem que ir numa ilha e pegando recurso, fazendo aqui, ó. Fazer machado, martelo, fazendo a jangada. Machado, martelo, ok. Isso daí faz a armadura. Vai jogando. Aí tem que chegar na última ilha. Empolgante! Quer dizer que tem várias ilhas, né? Isso. Ok. E por que que esses bichos estão aí? Mano, esse bicho é muito estranho, Tu sabes o que é o IA?
Mais ou menos. Iá é sim. É tipo esse. Uh-huh. Sempre que eu tô falando iá, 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 eu tô falando, ah, sim, sim, legal. Uh-huh. Tá ligado? Tá ligado. É fish? É fish. Você sabe o que é fish? Sim. Fish é legal. Fish é legal. Nossa, fechou então, mano. Valeu. Valeu. Bom, eu vou voltar lá pra baixo e depois eu venho aqui. Beleza. Falou, mano. Nossa, dá um medo de descer essa escada aqui, velho. Meu Deus do céu. Ah, o Gabriel entendeu o que eu tava falando. Ele só não entendeu algumas palavrinhas, né? Mas eu acho que no geral ele entendeu. Vamos voltar lá pra baixo. Quero falar umas palavras diferentes agora, hein? Bora lá. Bom, pessoal, eu fui lá em cima, conversei com o Gabriel. E pá, vocês não vão acreditar. Ele percebeu tudo, praticamente tudo. Ele percebeu. Ele percebeu. Estás a perceber? Aham. Uhum. Entendeu tudo, velho. É, né? Tranquilo, né? Eu acho que é a mesma coisa que tu falou desse jeito. Eu não entendi esse final. Como? Fala puxado, parece. Tem muita coisa que dá pra entender, mano. Tem, tem. Eu acho que, tipo assim, eu acho que talvez os portugueses, eles falam mais rápido, não falam? Sim, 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 sim. E portugueses com português a falar é muito complicado de entender. Os brasileiros ficam tipo, what? O que é que vocês estão a falar? É muito estranho. What? Tipo inglês? Bom, agora já que eu estou aqui, eu vou-vos falar algumas palavras. Algumas palavras em português de Portugal. Para você também, hein? Você também vai ter que adivinhar. Não, pode ficar tranquilo. Eu quero ver se vocês vão adivinhar que palavra que eu estou falando. O significado, na verdade. Beleza? Então vamos lá. A primeira palavra é a borla. O que quer dizer, tipo assim, ah, eu vou à borla. Eu vou embora. Não. Como que você falaria? Eu falo, tipo assim, hoje a viagem é à borla. É longa, viagem longa. Não. É de carro. Não. Hoje a viagem é à borla. Cansativa. Não. A borla quer dizer que é grátis. Ou seja, nossa, se a viagem é à borla, a viagem é gratuita. Nunca na minha vida ganhei essa viagem. Borla, nossa. Muito engraçado, né? Próxima palavra. O que que é uma bica? Um chute. Não. Uma bica é uma coisa que cai água? Não. Pra gente em Portugal é outra coisa. Tapa? Não. Uma bica é um café. Oi? Aham. Uh-huh. Você vai chegar, quero uma bica. Se você chegar em Portugal e você falar assim, olha, desculpa, eu queria uma bica, só chover. Imagina, o cara chega pra gente e dá uma bica. Nossa, chega na cafeteria, se não posso dar uma bica em mim, dá uma bica pra mim. Eu ia brigar com ele, achar que ele tava falando palavrão. Pois é, gente, bica até que é uma palavra engraçada, né? Porque bica aqui no Brasil é meio que um chute, né? Sei lá, acho que é um chute, né? Uma bica, né? É um chute, né? Vamos ver a próxima? Eu quero ver se eles vão adivinhar essa. Bom, João, já que nós gostamos muito de carros, eu quero saber o que é um autocarro? Autocarro? Um carro automático. Não. Não. Autocarro? Um ônibus? Oh, acertou! Um autocarro é um ônibus, muito bem. Eu já vi em algum lugar esse. É? E lá em Portugal nós não falamos pegar o autocarro, nós falamos apanhar o autocarro. Mano, que merda. Vou ali apanhar o autocarro. É, vou apanhar o autocarro. Carro. Autocarro. Carro. Isso, e carro é com... É bem... E carro é carro? Né? Carro é carro, aham. Ou então... Autocarro. Carro. Mas a garganta dos portugueses de Portugal deve ser tudo ferrada, né? Não, não tem nada a ver, mano. Bom, então digamos, ok? Suponhamos, imaginem, que eu ou o João está a andar na rua, ok? Com um monte de lojas, e ele vê uma montra e diz assim, nossa, uma montra! Que montra fixe! O que é uma montra? Uma montra, só montra. Uma moça? Não, não é uma moça. Mulher feia. Não, a palavra é montra. Montra. Lembrem, ó, lembrem do que eu falei. O João tá andando na rua com um monte de loja e aí ele vê uma montra legal. O que é uma montra? Jaqueta? Não. Bota? Não. Opa. Não. Uma montra. Tu viste uma montra, uma montra fixe. Montra não é peixe, né? Tem alguma coisa a ver com o cavalo? Não, não tem nada a ver, não tem nada a ver. Pensa, você tem que pensar, mano, tem que pensar. Mas, na verdade, tipo assim, ó, você tá andando na rua e você tem um monte de loja, velho. Tem uma loja, tem uma montra. Uma montra é uma vitrine. Ah, agora eu saquei! Nossa, gente, com certeza ia pensar nisso.
É estranho, né? Uma montra, parece uma palavra feia assim, né? Nossa, olha aquela montra, ui, aquela menina tarda monta. Bom, gente, agora pra última palavra, eu vou colocar uma palavra que tem num vídeo meu, que eu falei pra Amanda. Logo no início do vídeo aparece essa palavra. Então, se vocês viram os vídeos passados, vocês vão lembrar o que quer dizer essa palavra em si. Vamos lá. João, Pati, Mari, o que é... Mari. Não é Mari? Lucy. Meu Deus do céu, não é Mari, é Lucy. Bom, dá nada. Fazer o quê? O que é? Tá dando muita risada, pelo amor de Deus. Não sei, velho. Eu não sei por que Mari. Mas é verdade. Então, Mari, é só Mari. Ah, então... Não sei, mano. Talvez do Mara, Lucimar. Não sei. Já não sei, velho. Não faço ideia. Bom, o que é pra vocês uma palhinha? Palhinha? Palhinha, falar alguma coisinha aí. Só canta uma palhinha aí. Não. É uma palhinha. Tem... A palavra é... Faz uma frase. É, eu bebo sumo de palhinha. Sumo? Sumo é suco. Oh, já, é suco. Oh, boa. Acertou, velho. Okay. Tipo, sumo é suco. Eu bebo sumo de palhinha. Eu quero saber a palhinha. Palhinha. Isso. Milho. Hã? Milho. Não tem nada a ver com milho. Abacaxi. Também não, pai. É uma fruta? Não. É um objeto... Olha isto. Ouçam. Objeto? É um objeto que se usa para beber o sumo. Não. Caneca? Tá perto, tá perto. Não. É um objeto pequenininho. Que a gente colher. Nem dá. Não. Taça. Oh, você usa uma colher pra tomar o suco, velho? Isso é um pouco estranho, João. Suco da palhinha, não sei. Uma palhinha é um canudinho. Ah! Ah! Oh, essa aqui era fácil, cara. Essa aqui era de boa. Eu falei xícara, caneca. Não, tava chegando perto, né? Porque tava perto, né? Era de tomar. Então, hoje é uma frase. Eu bebo sumo de palhinha. Eu bebo suco de canudinho. Pronto. Por que não? Eu bebo suco com canudinho. Nós lá em Portugal falamos, nós bebemos suco de palhinha. É engraçado, né? Você falou sumo de palhinha? Dá pra entender que é o suco de alguma coisa. De alguma coisa, é, exatamente. É, mas em Portugal a gente fala, né? Sumo de palhinha. É um sumo de palhinha. Não sei explicar. Posso fazer uma pergunta? Bem, sim. Bem abacaxi, fala abacaxi mesmo? Fala abacaxi ou ananás. Ananás. Ananás parece uma fruta ruim, né? Ananás. João, quer um pedaço de ananás? É um bocado. Queres um bocado de ananás? De ananás? Eu dá pra gente zoar porque tem muito conhecido no canal de português de Portugal. É dá, verdade. Dá sim. Você tem fã-clube de Portugal. É, a Pati. Eu quero sério? Um Portugal. Legal. Cara, vamos marcar um dia de ir? Portugal é muito legal. Eu tenho casa lá, vocês podem ficar em casa lá. Legal, tô falando tá? Sério. De graça ainda. Imagina? De passar boa. A pandemia a gente vai então. Fechou então. Não precisa de visto, né? Não precisa de visto. Então, só o passaporte já era. Então fechou, gente. Vocês já viram que assim que passar essa pandemia toda aí que tá acontecendo, a gente vai todo mundo pra Portugal. Se vocês gostaram, deixa o like. Não se esqueçam de se inscrever no canal. O canal da Pati vai estar na descrição. O canal do João vai estar na descrição. E a nossa Mari não tem canal. Mas... Bom, gente, muito obrigado. É nóis. Tamo junto e fui!